Esta é a cidade da Ribeira Grande mais conhecida por Cidade Velha. Com a perda do monopólio do comércio de escravos provenientes da costa da Guiné, em meados do século XVII, deu-se início à sua rápida decadência, a qual culminou no século XVIII, com o translado da capital para o vizinho assentamento da Praia, vila concorrente com a anterior desde o início do século XVI. A cidade foi atacada e saqueada tantas vezes que teve que ser abandonada no século XVIII. Quando, no século XV, os antigos navegadores descobriram o arquipélago de Cabo Verde, este encontrava-se desabitado, sem vestígios de nenhuma presença humana anterior à sua chegada. O ano da descoberta foi em 1460. O primeiro núcleo populacional em 1462. Ribeira Grande transformou-se num dos entrepostos do comércio de escravos de maior relevo no Atlântico, adquirindo o estatuto de cidade em 1533. Da expansão marítima europeia iniciada no início do século XV pelos espanhóis e portugueses, nasce por conseguinte o que é certamente a mais antiga colónia criada nos trópicos pelos europeus. A grandiosidade de alguns edifícios construídos na cidade, religiosos, militares e outras instalações, reforça a ideia da opulência então vivida, o que, aliás, as ruínas ainda hoje existentes sugerem. A construção da Sé Catedral de Cabo Verde teve início em 1555, num local privilegiado em frente ao oceano, e terminou em 1693, quando a cidade havia perdido muito da sua importância. Hoje, os restos consolidados encontram-se comodamente expostos num palco a céu aberto, deixando o visitante apreciar as suas dimensões colossais. A Fortaleza Real de São Felipe, que domina a cidade dos seus 120 metros de altitude, foi construída em 1590 pelo rei de Espanha, Filipe II, para defender a colónia dos ataques dos piratas ingleses e franceses, Drake e Cassar. Os trabalhos para a sua reconstrução começaram em 1999. O estado inicial era de degrado, em algumas partes, mantendo noutras sinais de recuperação da última intervenção. Teve que se reconstruir tudo de novo, pedra a pedra, num trabalho árduo e minucioso que juntou técnicos e os homens e as mulheres da terra. A cisterna de abastecimento recuperou aos poucos a sua beleza e frescura. Esta fortaleza corresponde ao sistema defensivo e, pela arquitetura das suas muralhas, ao estilo renascentista da época. Os grilhões e as armas encontradas, já soterrados, encontram-se guardados no Ministério da Cultura. Os de maior porte estão ainda no local a ostentar a sua beleza. Este é o portão da cidade, ou portão de Nosilha, antes e depois da reconstrução. As majestosas muralhas foram postas de pé para voltarem a contar a história dos povos que passaram pela antiga Ribeira Grande de Santiago. Thank you.
O convento e a igreja de São Francisco foram mandados construir a partir de 1640 por uma rica proprietária natural da Ilha de Santiago, num local de extraordinária beleza. Ataques constantes dos piratas deixaram-nos num estado de profunda degradação e abandono. Dos acessos aos alicerces, tudo teve que sofrer melhoramentos. As obras de reconstrução tiveram o seu início no ano de 2001. Os homens e as mulheres da Cidade Velha, ao lado dos técnicos, trabalharam incansavelmente, sob um sol abrasador, sem recurso a máquinas ou novas tecnologias, para porem de pé o que se tinha transformado em ruínas. Aos poucos, a desolação daria lugar ao esplendor e à funcionalidade que haviam tido no passado. O convento tinha sido concebido para acolher os religiosos franciscanos recém-chegados à Ilha de Santiago e que vieram substituir os jesuítas na missão de Cabo Verde. Depois de pronto, o convento de São Francisco serviria não só de local de culto, mas também como centro de formação, pois era aqui que os padres ministravam as aulas e ensinavam alguns ofícios, nas oficinas que para o efeito existiam nestas instalações. Após o abandono que foi votado, a igreja voltava a ter vida. Palmo a palmo, sol a sol, removendo os escombros amontoados pelo tempo. Paulatinamente, começou-se a reconstrução. Do que foi encontrado ao que hoje se vê, há uma diferença abismal. Desde as estruturas às cobertas, tudo foi criteriosamente refeito pelas mãos dos homens que se entregaram ao projeto. Teto de suporte, telhas novas, serviram para dar um rosto e uma alma nova à igreja que tinha conhecido dias menos gratos em toda a sua estrutura interna e externa ao longo dos anos. Com o Arco do Triunfo totalmente reconstruído, voltava-se a sonhar com a bonita igreja, num país em que a população é maioritariamente católica. As imagens falam por si. Construído em 1512, o Pelourinho constitui um símbolo da justiça real, dos privilégios da terra, das liberdades do povo e, ao mesmo tempo, um lugar de execução dessa mesma justiça que era feita nesta praça pública.
consiste numa coluna construída em mármore branco de estilo gótico e colocada sobre uma base octogonal de 3 escadas e rematada por uma esfera armilar, símbolo dos navegadores. Após a sua restauração em 2004, hoje, como sempre, a beleza da praça sombreada situada nas proximidades do mar continua sendo o principal centro de vida local, como foi nos seus tempos, quando funcionava como mercado de escravos. A Rua Banana é a rua mais antiga de Cabo Verde e do mundo colonial urbanizado pelos europeus. Havia nesta cidade 500 boas residências de pedra e cal. A Igreja de Nossa Senhora do Rosário é indubitavelmente um dos edifícios mais antigos da Cidade Velha e de todo o Cabo Verde. A sua beleza e estado de conservação são excepcionais, já com mais de 500 anos. Construída a partir de 1493, no começo terá sido uma capela gótica. Posteriormente foi ampliada e recoberta de azulejos, ostentando belos e preciosos túmulos de senhores nobres, contemporâneos da época do reinado dos Filipes em Espanha. Nossa Senhora do Rosário era padroeira da confraria dos homens negros da cidade, que teriam mandado construir a igreja. Por esta igreja passaram navegadores como Cristóvão Colombo, Vasco da Gama, Pedro Álvares Cabral, Sebastião Elcano, entre outros. Esta igreja é de visita obrigatória de qualquer estrangeiro nacional, entrando sempre nos planos de rotas que se pretende fazer ao mais importante sítio histórico do país e referência universal pelo papel ou função desempenhados ao longo da sua história. A muralha do mar e as casas adjacentes foram remodeladas e reabilitado o espaço altamente degradado. A sua restauração respeitou o rigor da história em termos construtivos, inclusive nos materiais utilizados como pedras, padiolas, obedecendo sempre aos processos tradicionais. Nas reconstruções podem-se ver as diferenças propositadas das antigas e das novas imagens. Em todas estas obras de reabilitação, a mão de obra tem sido exclusivamente cabo-verdiana. Pedreiros, carpinteiros, pintores, canalizadores, entre outros. O projeto foi financiado pela Cooperação Espanhola a pedido do Ministério da Cultura de Cabo Verde, dividido em 4 fases, de 1999 a 2006. Esta é a cidade da Ribeira Grande mais conhecida por Cidade Velha.